of course, what we are trying, what I'm trying concerning Spain, is to explain the situation. And the situation is that Spain is one of the countries in the world and within the European Union that is fostering and vaccinating the biggest percent of its population. As I was telling you in my first world, we are near to 60% already of the population with the whole vaccination done. That shows that we are fighting against the virus, and that shows, and if you see the rates of beds that are available in hospitals in Spain, so the tourists can get medical care if they need, that shows that Spain is a safe country to come here. A situação epidemiológica em Portugal está a melhorar consistentemente e julgo que esse facto é reconhecido por todos. Nós reconhecemos os certificados de vacina emitidos pelo Reino Unido e, portanto, o Reino Unido é um dos países fora da União Europeia em relação aos quais a simples prova da vacinação não requer nenhuma outra medida adicional. E esperamos que as negociações em curso entre a Comissão Europeia e o Reino Unido possam concluir-se brevemente, de forma a que haja um reconhecimento recíproco da vacinação. O teste negativo, viagem essencial, mas a quarentena é dispensada em certos casos?